Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Espero que sim, se não tiver, vai ficar, se Deus quiser e Ele há de querer. Gente, vamos falar aqui sobre Jonjon? Esse assunto já foi abordado aqui no nosso canal, mas só porque as meninas me pediram. Ah, amiga, fala mais sobre isso, que você deu uma notícia muito rápida sobre isso, eu quero que você detalhe mais. Pois é, então vamos aqui. Gente, o Jonjon, O Jonjonzinho, aquela bochechinha assim bem gordinha, tá querendo arrumar uma namorada, gente. Só pode tá querendo arrumar uma namorada. Mas ele tá errado? Não tá, gente. Será que ele tá fazendo isso pra mostrar pra Gabi que ele é... Será? Será, Jonjon? Não sei. Mas eu sei, gente, que o Jonjon tá curtindo muita foto das meninas lá no Instagram. E as fotos, gente, é babado, gente. Ele não curte foto com a menina com roupinha, não, gente. Difícil, só se for com aquelas roupinhas de academia, bem coladinha, ou então uma roupinha com uma ligeirinha, né? Ou então de biquíni, não é, John, você tá me saindo? Ou será que você tá fazendo isso pra Gabi pensar assim, ô... Oh, Jonjon tá macho, virou macho que nem mocó. Mija na rede e diz que é suor. Será, Jonjon? Será que você tá assim, Jonjon? Será que você tá. Agora tá com uma em maiúsculo ou é com minúsculo? Tô brincando, Jonjon. Brincadeiras à parte. E tem outra, gente, uma tal de Mona, que Jonjon também tava curtindo muitas fotos dela. Mas agora são de várias. Né? São de várias meninas. Vocês lembram que uma vez eu falei aqui no canal que o Jonjon tava conversando com as meninas e ele ficou com raiva de mim, falou que não tinha nada, mandou indireta pra mim e disse um monte de justificativa, como se ele tivesse com medo da Gabi dela ver aquilo e não querer mais ele, não ter mais volta. Eu acho que vocês lembram, gente. Pois é, Jonjon. E agora você tá fazendo o contrário, né? Você tá querendo que ela veja pra... Será que é pra ver se ela tem ciúmes? Mas eu te digo uma coisa, Jonjon, vou te dar mais um conselho. Quando você for se relacionar com alguém, não deixa a pessoa passar por cima de você não, tá? Porque relacionamento tem que andar ombro a ombro. O homem não deve querer ser mais do que a mulher e nem a mulher querer ser mais do que ele. Tem que andar ombro a ombro. Sei que casal, a gente tem diferenças, né? A gente que é casado tem diferenças. Mas a gente tem que saber respeitar o espaço do outro, coisa que a Gabi nunca fez com você, né? Nunca respeitou o seu espaço. Sempre era minhas coisas, nunca era nossas coisas, né? Na boca dela, sempre as coisas dela, minhas coisas. Isso aí você deveria pensar que ela já não estava te incluindo mais na vida dela. Entendeu? E tem gente que defende o Jonjon, gente, mas eu vou dizer aqui, ele não, eu não. Ele é um pouco melhor do que a Gabi, gente. Mas se colocar no mesmo saco, vai ser peso da mesma medida, entendeu? Farinha do mesmo saco. Porque não é porque eu amo aquela pessoa. Que eu vou aceitar que aquela pessoa me induza a mentir, a enganar. Por quê? Porque isso aí já é falta de caráter, né? É falta de personalidade. E o Jonjon não tem a personalidade dele, não é muito formada. Ele parece ser um cara que ele é muito regido pela opinião de Gabi Magsan, né? Viveu pra ela, então se estrepou todo, né, gente? Porque o homem. E também, a culpa toda, gente, também não é só dela, é dele também que deixou. Ah, mas o marido da Gabi é babá. Não é babá. Gente, é babá sim. Porque você ajudar é uma coisa, agora você ser capacho é outra coisa totalmente diferente. Não é verdade? E a Gabi, gente, é uma pessoa que ela não tem foco. Ela ganha tanto dinheiro, mas não fez nada na vida, né? Tem dinheiro sim, ganha bem, como ele mesmo disse, que ela tem dinheiro para
É bem sucedida. É bem sucedida, gente, mas ela não tem um patrimônio. Entendeu? O carro dela, pelo que me falaram, né? Eu não sei dizer se realmente é verdade, porque as pessoas que me passam as informações não souberam me dizer se realmente ela estava pagando a parcela, sabe por quê? Porque umas pessoas ela diz que está pagando as parcelas e outras pessoas ela diz que o carro já está quitado. E a pessoa mente tanto que ninguém sabe quando ela fala a verdade, né? Não fala, não acredita. Quando fala uma verdade, não tem quem acredite. Então, o John perdeu o tempo dele. Ficou um cara preguiçoso. Já era preguiçoso, né? Porque, ah, mas sim, ele trabalhava, mas ele deu graças a Deus a Gabi tirou ele do trabalho para ficar ali, no pé dela. Eu, pelo menos, gente, eu amo meu marido, mas eu não queria meu marido 24 horas no meu pé. Não, acho que eu endoidava, gente. Eu acho que eu endoidava, gente, que não tem condições. É muito chato a pessoa viver 24 horas no pé da gente. A gente tem que ter liberdade, não para fazer coisa errada, de maneira nenhuma, mas liberdade para ter saudade um do outro. E ali não tinha, gente. Tanto que ela deu indireta, né? Que é um homem que trabalha e sabendo que quem tirou o João do trabalho foi ela. E ele gostou, né, gente? Gostou da vida boa, gostou de viajar. Isso tá fazendo falta pra ele. Vamos ver a cena dos próximos capítulos, né? Nessa história, quem saiu perdendo mais foi ele. E outra coisa, ele só tem a conta. Gente, a Gabi, ela é muito errada, assim, muita coisa que ela fez. Mas o que é do dono, a gente tem que dar. Ele só tem a quantidade de inscritos por causa de Gabi Magsan, tá? Porque se não fosse isso, ele não tinha. Certo que as pessoas. Ele caiu no gosto das pessoas. Porque se ele não tivesse caído no gosto das pessoas, as pessoas também não tinham se inscrevido muito. Iriam sim se inscrever por curiosidade. Mas tem muita gente que gosta dele. Mas volto a dizer, a maioria dos inscritos dele, ou todos, né, são por causa de Gabi Magsan, da mentirosa de Taubaté. Pois é isso, gente. John está na ativa, viu? John tá comentando geral, gente. Geral. É, eu acho que eu recebi. Printaram várias. Eu acho que foram uns 20. Printaram 20 vezes e mandaram uns 20 comentários de John. John tá atirando por todo lado, gente. Tamara, John, que seu tiro não saia pela culatra. E que agora dê certo, né? Que agora dê certo. Gente, vou terminar aqui o vídeo, tá? Beijão, ó. Fiquem com Deus e tchau, tchau.